Fala, minha gente. Abraço do Miguel de volta para vocês, pessoal. Feliz ano novo, né? Iniciando o primeiro vídeo do ano, né? Para vocês. Quero dizer que é só um aviso, na verdade, um recado. Eu tô aqui na chácara de um amigo, aqui vizinho, aqui no meu sítio. E estou gravando com eles aqui o vídeo pro canal. E aproveitar, né, deixar esse recado para vocês, que em breve esse vídeo vai estar saindo aqui no canal Vem Pro Sítio. Tô aqui num paraíso. Um local muito lindo aqui. E a gente tá fazendo as gravações aqui, viu? Beijo no coração de todo mundo, viu? Acompanha aí, com certeza vocês vão gostar desse vídeo. Esse local aqui, ó, é lindo demais, pessoal. Abraço, minha gente. Aguarda aí.